Você deveria pensar em fugir de casa. O quê? É, foge quando pode. Quando você for pra escola, ao invés de você colocar seus livros, o seu material ali dentro da mochila, coloca uma troca de roupa, entendeu? Aí você pega e vaza. E você acha que eu nunca pensei nisso? Ah, não sei se imaginou, mas se você fosse pra algum lugar ou se pudesse ir, pra onde você iria? Qualquer lugar, menos aqui. Imagino que você fosse pra casa de algum coleguinha aí. Mas o que que é isso? Psicologia reversa agora? Ah, você e sua mãe brigam muito, né? Não é da sua conta. Eu diria que é da minha conta sim. Sabe por quê? Tudo sobe pra mim. E a sua mãe quando fica zangada, ninguém aguenta. Você sabe disso. Ah, eu não dava muito bem com meu pai quando eu tinha a tua idade. E quando eu cresci, acabei vendo que ele só queria me proteger, entendeu? Tipo, cuidar de mim, livrar das coisas ruins e tal. É, tá certo. Você é gente grande agora. E ao que parece, seu pai não fez um bom trabalho. Você quer saber? Acho que você devia fugir. Olha só, não me interessa o que você pensa ou acha que eu deva fazer. Você não é meu pai. Você é apenas mais um membro do clube do namoradinho do mês da minha mãe. Eu, ela como fala da sua mãe, hein? Ela dá o duro danado pra te criar aqui. E você fica aí vagabundeando por aí. Vamos deixar uma coisa bem clara de uma vez por todas. Eu não gosto de você. De todos os namorados da minha mãe, você foi o pior. Então não tem que ser nada além do que você já é. Um namoradinho qualquer da minha mãe. Então, beleza. Foi boa conversa, né? Para que a gente volte a conversar outro dia desses aí.